Meus amigos da Schwer Imóveis, tudo bem com vocês? Meu nome é Samuel Schwer e hoje, meus amigos, nós estamos no município de Tomazina, no norte do Paraná, em um bairro que se chama Jaboticabal, um bairro aqui que tem várias famílias estruturadas, né, com suas propriedades já bem alinhadas, né? Aqui tem granja, né? Bastante granja de frango, que a Pioneiro vem buscar a produção aqui, né? Pioneiro é uma fábrica, um matadouro grande de frangos na cidade de Joaquim Távora. Nós estamos, apesar de estarmos no município de Tomazina, que é bairro do município de Tomazina, nós estamos aqui mais próximo de Potiguara, né, César? Com certeza. Mais ou menos uns 9 quilômetros, né? Essa propriedade em específico, eu vou mostrar para vocês, ela margeia, faz uma testada grande na estrada principal, tá? Um lugar muito bom, vizinhos perto, vizinhos antiguíssimos que aqui residem, né? Família dos Todeschini, família dos Ferraccioli, né, César? Então, gente, a gente está numa propriedade, ela mecaniza boa parte, grande parte dela mecaniza. Tem uma mina muito boa, já tem luz, só falta colocar o padrão, tá? É uma propriedade de um alqueire e meio, né, César? Mais ou menos uns 36 mil metros, né? Uma média. Então acompanhe comigo, meus amigos, que eu vou mostrar para vocês. O voo de drone não é muito extenso dessa vez, porque acabou a bateria ali, nós estivemos filmando nas propriedades. Enfim, mas vai dar para vocês terem uma panorâmica da área total, certo? Vou demarcar certinho. Vem comigo, meus amigos. Meus amigos, então essa propriedade, ela do lado da tua propriedade que você adquirir aqui, vai ter esse excelente, lindo ribeirão. Ó, nós estamos aqui em cima da ponte. A propriedade em si, o bico dela é aqui, onde vocês estão vendo essa cerca. Mas se você tiver suas crianças, se vocês quiserem vir passar uma tarde, essa parte aqui tá do lado da propriedade, que é o ribeirão, tá bom? Só mostrei esse ribeirão aqui para vocês verem que tem uma proximidade. Esse ribeirão não faz parte da propriedade, mas enfim, né? Tá aqui do lado, se você quiser usufruir da natureza, tá aqui no nos teus pés, certo, gente? Vamos acompanhando. Meus amigos, ó, essa propriedade ela tá toda em pasto, certo? Tá tudo em pasto. Aqui acho que não estão usando muito, né, César? Ela tem uma abertura grande. Lá no fundo, ela tem uma mata. Lá é a divisa. Então essa parte que vocês estão vendo aqui, onde é que tem a cerca, ó, onde é que o carro tá ali, ó. Essa parte aqui, ela vai lá embaixo, naquele bico lá, onde é que vocês estão vendo, onde é que eu tô apontando com o dedo. Então ela faz essa fita grande aqui, tá? Ela faz essa fita grande. Depois da propriedade, se anda uns 10 metros, tem um ribeirão, a coisa mais linda. Não faz parte da propriedade, mas está do lado. Se você quiser usar esse ribeirão para você curtir com seus filhos, com a sua família, tudo bem. Essa propriedade, que é uma propriedade que você pode também estar mexendo com estufa, né, César? Né? Tem uma mina boa aqui que nós vamos mostrar para vocês já já, certo? Pode ver que a mina, ela tá toda cercada, né, César? Já tá protegida a mina. Vamos chegar aqui para vocês verem a mina. Vão acompanhando comigo aqui. Deixe seu like, compartilhe o vídeo. Lembrando, viu, gente? Nem tudo que a gente tem tá filmado, viu? Então, nós temos muitas propriedades que não estão filmadas e que, quando o cliente vem, a gente mapeia o perfil e acaba mostrando para o cliente as opções. Vamos chegar aqui, aqui, ó. Então aqui nós estamos no local onde é a nascente, ó. Vocês podem observar que tá toda cercada. Inclusive já tem até um poste aqui. Para que esse poste? Porque tem uma bomba aqui dentro, com certeza uma bomba náusea, né, César? Que joga água, que vai jogar água lá para cima. E olha a vazão aqui da mina. A mina tá cheia e tá com essa vazão aqui, ó.
Estão usando a água. É água dia e noite, né, César? É, com certeza. Água dia e noite. Ainda mais como tá cercada. Tá tudo tampadinho aqui, isso aqui é a caixaria. E esse poste aqui, por quê? Como o proprietário não tá utilizando, ele tá fazendo uma servidão pro vizinho, né? Uhum. E mesmo o vizinho usando tudo, olha a vazão que dá essa água aqui. Imagina essa vazão aqui, numa caixa de 2 mil litros, o dia inteiro, sobra água, né, César? Sobra água. Né? Então aqui para você ver como que tem gente que se preocupa ainda, né, gente? Com essa questão de água, né? Da preservação que fica em volta da água, né? Porque isso aqui, ó, e é tudo cercado, não é só que tem árvore, não. Ele colocou cerca em volta, por quê? Se você for mexer com criação, né, César? A criação não chega perto. Não entope mina, não, né, né, César? Não deixa acabar, né, César? Com certeza. Entendeu? Então aqui nessa propriedade você tem a opção também de estar fazendo uma represa, criando uns canela amarela, como a gente fala, franguinho caipira, uns carneiro, um gadinho. Mas o interessante também seria estufa, né? Estufa aqui, hoje em dia estufa é um alto rendimento. É muito, muito bom, a terra aqui é boa, né, César? Tem uma área grande mecanizável aqui. Eu quero que vocês prestem atenção. Com o drone eu vou deixar aí a demarcação certinha, mais ou menos, do que é essa área. Certo? É uma tela em branco, tá? Olha como a área é boa, grande. Nós estávamos lá perto do César. Hoje está um dia com o tempo nublado aqui, bem nublado. Para quem quer uma área 36 mil metros que aproveita aí uns 85%, aqui você achou. Meus amigos, sem contar que aqui fica a seu critério do que você quer tá fazendo, certo? É o critério que você quer tá fazendo. Então, é uma propriedade que está aberta, limpa, para que você possa estar trabalhando da melhor maneira possível e como você quiser. Começou a chover? Tá dando uns pingos aí. Com a terra de qualidade, ó. E pertinho da tua propriedade, você vai ter aquele ribeirão maravilhoso para você curtir teu final de semana. Oi? Sim. Ali onde é que vocês estão vendo lá, gente, ó. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Vocês estão vendo aquele azul lá? Ali é a igreja. Ali sempre tem aquelas festas antigas, gente, de churrasco no espeto, que inclusive é o meu preferido. Nesse baixadão aqui, ó, é o campo de futebol. Inclusive o zagueiro aqui, o César, joga aí. É um cavalo de primeiro, mas... e joga aí também. César, porque não conhece, é vereador de Tomazina, presidente da Câmara Municipal de Tomazina. Cara que briga aqui pra... junto com o nosso prefeito, Flávio Zanrosso, prefeito novo, divisão,
para deixar Tomazina uma das melhores cidades aí da região, né, César? Com nível de segurança excelente, saúde excelente. Nossa saúde aqui é premiada aí. Prêmios e mais prêmios do estado, né, César? Então, gente, é uma tela em branco onde vocês podem estar fazendo a imaginação de vocês fluir. Uma mina d'água excelente. E é isso. Para mais detalhes, entre em contato com a gente. São 36 mil metros. Água, luz, uma mina excelente. Acompanhe o voo de drone que eu falei para vocês que é curto, mas vai ter a demarcação da área. Fé em Deus, pensamento positivo sempre. Muito obrigado para vocês que me acompanham. E vem com a gente, meus amigos. Meus amigos, ó, essa aqui é a estrada principal, onde margeia. Então, para cá nós estamos a 9 quilômetros de Coatiguá. Aqui na frente daquela casa são a família Todeschini, antiguíssima, que reside aqui, né? Com certeza vai ser amigos do próximo comprador aqui dessa área. Ó, uma estrada larga, essa estrada nunca fica sem cascalho. Propriedade aqui toda cercada, ó. A mina que nós estávamos é aqui, né? Ela vai até lá em cima, a propriedade, daquele matão que vocês estão vendo, tá? E um detalhe, se você quiser fazer sua residência aqui para baixo, a água vai por gravidade. Da mina, da caixaria, ela desce por gravidade na sua residência. Uma tela em branco para vocês.